you ever felt. Damn. E aí, galera, estou com essa linda aqui, MC Mirella, essa fofa do meu tamanho. Então, eu tô aqui com ela e ela vai dar um recadinho pra vocês. Tô aqui com a Thay, o canal tá rolando. Gente, se inscreve aí no canal dela, não perde as novidades não, que tá incrível. Ela tá trazendo muita novidade pra vocês, tava aqui conversando com ela, vocês não vão se arrepender. Se inscreve aí, hein, galera. Vou dar uma palhinha da minha música nova de trabalho pra vocês. O clipe já tá saindo, então assim que você ver esse vídeo, corre lá pro YouTube, pesquisa minha música que o clipe tá ó foda. Vai lá. Tá falando mal de mim, depois quer andar do meu lado. Se mosca te dou umas becas, falciane do caralho. Beijo, beijo, tamo junto, dá um abraço. Valeu. Aí, você é incrível. Você também. Salve, galera, já tô aqui com o MC Kevinho. E aí? E ele vai estar no Tá Rolando. Tá Rolando. E família do Tá Rolando, que sou eu mais uma vez, Ladies and Gentlemen, isso é nóis, que eu já acredito. Família, meu nome é Benjamin novamente, tô aqui, ó. O canal Tá Rolando. O canal Tá Rolando, mas é foda do casal também. Mas ah, tá bom, ó. Vocês lembram aí do... como que é? Da leitura labial? Leitura labial, ganhei, não tem como é. Ganhei 100 pontos. Aí, posta lá, se inscreve no canal. Esse canal aqui, ó, só sucesso, Deus abençoe, vamos que vamos, que é só o começo. Tei! Pá! Pessoal, se inscrevam no canal aqui, ó, se inscreva aqui embaixo aqui, dá seu like. Curte, comenta, faz tudo o que você quiser. Só não fale, se você tiver pensão minha, não fale aqui embaixo, senão vai me queimar de novo. É nós, tamo junto, MC lá novamente. Tá rolando, ladrão. E aí, Xanaína, tá rolando, porra. Valeu. E aí, galera, enquanto a gente tá aqui arrumando a loja, ó, chegou bastante novidade. Eu tô, meu Deus, ansiosa porque tá quase virando 100 mil. Vou mostrar pra vocês. O Lucas tá aqui arrumando também as coisas. E aí, família, beleza? Certo? E a gente, meu Deus do céu. Olha isso. Tô tremendo, tá quase. Vai virar, galera, vai virar. Diz aí, amor, expectativa. Pô, também tô me arrepiando toda aqui. Cada vez que muda ali alguma coisinha. Aqui, ó, caralho. Chegando aos 100 mil, vou mostrar pra vocês. Meu Deus, eu vou chorar, eu acho. Enquanto não vira, vamos arrumar aqui a loja, né? Pra quem não sabe, é a Kalu Store e fica aqui no centro de Floripa. Vou deixar o endereço do telefone, etc, no Instagram, tudo aqui embaixo na descrição, hein? Confiram que só peça da hora. Chegou novidade, hein? Chegou bastante novidade e a gente vai arrumar tudo agora pra vocês. Falta dois inscritos. Dois inscritos. Cara, vai, vira. Gente, a gente tá aqui na loja trabalhando, meu Deus. Ai, meu Deus, virou, amor. Virou, sem cá. Ai, não acredito, meu Deus. Tô maluca, olha, gente. Por favor, só o que falta é descer. Sem cá. Ai, não acredito, vou chorar. Ai, meu Deus. Ura, chegamos aos 100 mil inscritos. Ai, e claro. Meu Deus, gente. Amei. Diz aí, amor, diz aí. Ah, sem palavras, né? E aí, galera? Estamos indo pro encontrinho. Com a galera aqui de Floripa. É, vamos ver. Se tiver umas 5 pessoas ali, tá bom. Mas é isso, combinei com umas meninas daqui de Floripa que querem me conhecer e tal. E a gente vai ali. Tô com uma blusinha aqui da Máfia Oficial Floripa, da Lady Rock. Top essa blusinha, depois eu mostro melhor pra vocês. Vou deixar o Instagram aí pra vocês seguirem. E de todos os parceiros do canal, vou começar a deixar aqui o link também. E é isso, vamos que vamos. E aí, galera? Estamos aqui no shopping. Vamos ver quantas pessoas vieram. Vou lá encontrar elas agora. Gente, olha aqui quem tá aqui. Essas lindas vieram me ver. Fala o nome aí de cada uma.
Annelise, Amanda, Ana Clara. Viu? E aí, vocês gostam do canal? Como é que é? Sim, chama. Vocês assistem bastante? Muito. Curte, compartilha? Sim. Então tá bom. A gente vai dar uma voltinha aqui no shopping, vamos conversar, se conhecer, né? Manda um beijo. Beijo. Tô nervosa sim. Aqui tá as meninas, lá atrás tem mais um pessoalzinho. Vamos subir pra gravar um videozinho pro canal. É isso aí, o videozinho de 100k. Vamos subir aqui a escada agora. Gente. Todo mundo, quero ver todo mundo gritando, tá rolando, bem alto. Então vamos lá, vamos fazer um videozinho, ó a vista. Aqui é a vista. E agora a gente vai fazer o videozinho com a câmera. Fala galera, eu sou a Thay Camargo e esse é o... E aí galera, agora a gente vai comer uma coisinha aqui. E ir embora, né? Tem outros compromissos. Eu vou ficar olhando sempre pra cá e a câmera pra lá. Enfim. Então, gente, esse foi o encontrinho. Esse foi o vídeo especial de 100k. Espero que vocês tenham gostado. Quem não é inscrito no canal, se inscreve. Quem não se inscreveu no começo do vídeo, deixa o like, compartilhe e comente aí também o que você achou do vídeo. Obrigada a todo mundo que foi lá no shopping, né, trocar uma ideia com a gente, gravou aí um bordãozinho e tudo mais. Adorei conhecer todas as meninas lá que foram, as inscritas do canal, umas três fofas lá também. Adorei conhecer vocês. Obrigada, tô meio cansadinha já. Mas aí, gente, dá um salve. Isso aí. Fala aí. Obrigado a todo mundo que compareceu. Valeu, hein, raça. Obrigadão, sem palavras, quem compareceu aí. É, nós representaram, hein. Tamo junto, galera. Valeu.